Muito boa noite pra vocês, é Ligados na LNF, é o programa da melhor liga de futsal do mundo! E ó, estamos chegando, programa pesadíssimo hoje, tem gol, tem dibre, tem defesaça, tem tudo o que aconteceu na 11ª rodada da LNF, então já sabe o que fazer, né? Pega este link deste programa, manda para todo mundo, manda no grupo da família, manda no grupo do prédio, manda na lista de transmissão. Já faz aqui ó um story marcando a gente lá na, na sua rede social, marca LNF, marca todo mundo. Eu quero todo mundo com a gente hoje, porque o programa tá sensacional e já vou começar chamando ele, o danadinho dos danadinhos. Que baita programa hoje, Mr. Tel José. Muito boa noite para você. Muito boa noite, Mauro. Muito boa noite pra galera da LNF. Olha quem tá aí, ó. Boa noite também para. Já apareceu, vou ter que falar. Você viu o spoiler, também. né? Eu tava é, fazendo... Eu tava dar, fazendo dar. O, o, o suspense aqui, mas me entregaram. Vamos deixar. Tá? Vamos deixar, porque só piscou. Daqui a pouquinho a gente fala desse grande goleiro da história do nosso futsal e agora está com a gente aqui nas transmissões da LNF. Olha, gente, décima primeira rodada se foi, hein? Estamos chegando à metade... Do que eu chamo de fase de classificação, e os times que fizeram mais investimento, aqueles times mais pesados, eles já começam a aparecer nas primeiras colocações. E aí tem a turma da Lanterna dos Afogados também, que começa a ficar mais clara. Eu vejo que a LNF, a partir deste próximo final de semana, a gente já vai ter aí o início de uma definição. Ah, mas são 16 times que vão passar para as oitavas de final, para os playoffs. É, eu acho que essas últimas cinco vagas até a décima primeira colocação a gente já começa a ter ideia de quem vem aí por exemplo um time que a gente pegava no pé do Paulinho japonês que de repente estava mal que era o Minas o Minas já aparece muito forte vem em franca recuperação é um time que de repente Cresceu na hora certa. Então já começam a pintar aqueles fortes, aqueles bocultos que têm fome de títulos, de vitórias. Então tá ficando bem legal a LNF e é um prazer enorme estar nas transmissões e estar com você aqui, Mauro. O prazer é todo nosso, e agora o prazer é receber este craque da bola aqui, o cara que é especialista em deixar torcedor triste. Posso falar assim, meu amigo Fernando Careca? Seja bem-vindo. Ah, Salve, mundo. É ó, dia, já vem é aqui, vem aqui do meu ladinho pra gente mostrar o nosso vestiário. Olha, tá bonita essa foto aqui, ó. Até o Se José, Mário Galera, Fernando Careca, pesado essa escalação, hein? Tá maluco, pesadíssima essa escalação aqui, né, velho? Eu sou um privilegiado de, depois de ter pendurado meus tênis, tá podendo viver do futsal, tá podendo acompanhar o futsal, a bola pesada, né? E eu digo que é como se fosse a minha cachaça, né? A gente não Ô, consegue louco. ficar sem. Tá de noite já, já passou da. Isso tia, é bom, isso é bom! Tá, tá liberado, tá liberado. Vamos dar uma passadinha rápida aqui no nosso vestiário. Olha só, quem, quem está presente ainda sem novidades, tá bom? Mas pode mostrar. A gente tem hoje Joaçaba, a gente tem a camisa do Jeque, Marreco Futsal e Jaraguá. Nenhum, você não vestiu nenhuma dessas, mas enfrentou todos. Não vesti nenhuma dessas, enfrentei todos e todo mundo que vestiu essa camisa tentou fazer gol em mim, né? Mas vai Difícil, parte, mas faz difícil, parte. É, difícil. A gente, a gente trabalha pra isso, não tem jeito. Muito bom, pode voltar pro seu, pro seu lugarzinho aqui. Agora Com a gente certeza. vai vai começar. Deixa eu aproveitar, já que ela tá aqui do meu lado, pegar na moralzinha aqui, só pra mostrar de novo. Eu vou mostrar, sempre que ela estiver aqui, eu vou mostrar, tá? 100 mil inscritos no nosso canal do YouTube e aí se você ainda não se inscreveu se inscreva se você não deixou o seu like deixe seu like se você não comentou comente porque daqui a pouco tem a maldição do Théo José se você não fizer nada disso eu <laughs> é não então, é, mesmo teó? olha olha nós começamos nós começamos a, a primeira rodada com um pouco mais de 70 mil né e a gente já tá aí com indo para 130 né 125, e a gente tem 150, a gente tá indo para 125. E a gente tem aí o objetivo de chegar nesse mês a 150 mil. É um objetivo guloso, mas eu acredito nisso. Então, se você ainda não se inscreveu no nosso canal da LNF, que você vai ter mais de 300 transmissões ao longo do ano uma equipe fantástica uma equipe com vários comentaristas que estiveram dentro da quadra, uma equipe fantástica de narradores também, de repórteres, de produção, da parte técnica. Então se inscreva, se inscreva porque a gente quer realmente terminar esse ano com o que a gente fala, né, que é que a gente precisa, a gente vai ter a maior transmissão da história da LNF. Com certeza absoluta, meu amigo Teu José, vamos começar aquele passadão da rodada. Eu queria começar contigo, Teo. qual o seu destaque da 11 ª rodada? Qual o jogo que te chamou a atenção? Qual o jogo que você fez a, a, a transmissão, que vale a pena a gente se aprofundar um pouquinho mais? Bom, eu, aqui eu fiz a transmissão, eu fiz duas partidas nessa semana, né? Eu fiz o primeiro ponto do Brasília. O Brasília empatou em 3 a 3 com o Cascavel. E o Cascavel não fez uma boa partida. O Brasília se doou muito. Eu vi um Brasília mais guerreiro, né? Eu vi realmente um Brasília mais guerreiro, mas é um time bastante limitado. E aqui eu vou falar para o técnico mago do Brasília, que depois do jogo ele fez um desabafo. Ah, respeitem o Brasília. Ninguém está desrespeitando o Brasília. Você vê um time com qualidade duvidosa ou com qualidade ruim. Isso não quer dizer desrespeito. O time do Brasil é um time de jovens e a própria diretoria do Brasília sabe o que fez nessa temporada. Colocou os jovens aí, já trocou o treinador três vezes. Então isso é desrespeito. Isso é jornalismo. Isso é opinião. O time do Brasília é um fortíssimo candidato a estar na, na, na próxima temporada no descenso. Não tenha dúvida disso. Agora nesse jogo eu vi um time mais guerreiro. Jogaram como se fosse a vida deles realmente e o Cascavel não fez uma boa partida. Você na boa. Sem nenhuma falta de respeito, tá, professor? Você não pode perder ponto para a equipe do Brasília, pela estrutura que foi montada para essa temporada e pelo que vem mostrando dentro de campo. E eu fiz também o um jogo é, do Jaraguá contra o Blumenau. Olha, o Jaraguá tem um time muito, mas muito interessante e eu acho que vai dar muito trabalho até o final. Agora. A gente teve um resultado do Jack, né, vencendo o do, do desculpa do Carlos Barbosa, vencendo o Jack fora de casa, que foi um grande resultado também nessa 11 primeira rodada. Então, para a gente organizar e conseguir falar de tudo, vou chamar. A gente tem essa imagem do Radinho Mago se emocionando na entrevista. A gente começa com ela, pode ser, Avelar. E aí, na sequência, a gente começa o MM. Se liga aí. Falava antes do jogo e o Jean Radin falou para mim que magia só não estava resolvendo. Vamos! <laughs> Comemoração do Bruno aqui com ele. João. o que, que teve de diferente hoje para chegar a esse primeiro ponto? Alma. Alma. Coração. É difícil, porque a gente trabalha para caramba, meu. E a cobrança é gigantesca. Mas deu tudo certo. Poderia ter sido melhor, hein? Mas respeitem o Brasília, cara. Tem meninos aqui, mas são trabalhadores. Respeito os meninos. A gente não é desleal com ninguém, não. A gente gosta de jogar. Hoje teve alma, teve entrega. Tô orgulhoso deles. Orgulhoso. É bom. Valeu, obrigado. Aí, portanto, emocionado, Jean Radim. É situação difícil, né, cara? O time não, não tinha nenhum ponto ainda, a gente tá chegando na metade do campeonato, sabem as limitações que tem e tem que fazer essa entrega na vontade. Mas não tem jeito, a gente sempre brinca, né, que as equipes que estão lá atrás, elas sempre cometem um crime, né? E o Brasília fez o crime dessa vez, ele tirou dois pontos do Cascavel. A gente vem acompanhando o Brasília, eu fiz um jogo do Brasília contra o Atlântico também. Chegou alguns momentos ali do jogo que o Brasília conseguiu equilibrar as ações, conseguiu até botar um pouco de pressão contra a forte equipe do Atlântico, equipe atual, campeã da liga. Mas como o Theo disse, tem muitos jovens. Então, às vezes, eles tomam gols bobos, tomam gols bestas, né? O Brasília estava ganhando o jogo, o Carlão consegue dominar uma bola, ele. a, a defesa dorme, vacila. E ele vai faz o gol ali contra o, contra o Brasília, ali no finalzinho da primeira etapa. Então, a gente sabe que tem um trabalho, a gente respeita todo mundo, né? Mas a gente tem que, não pode é, deixar de dar a informação. A gente não pode deixar de cobrar uma equipe quando está lá embaixo. também quando estiver lá em cima, a gente vai, vai bater palma. E é assim que funciona o futebol, o futsal, a vida, né? E é o que a gente sempre fala aqui, é a melhor liga de futsal do mundo o nível é altíssimo, o nível técnico dos atletas é altíssimo, o nível tático dos atletas é altíssimo. só tem pedreira, gente. metade do campeonato vai, estamos chegando na metade do campeonato, o primeiro pontinho, o um empate. então é, é esta cobrança, professor, que nós fazemos aqui, nós do lado da imprensa, não é pessoal, a gente não é, não, não go, deixamos de gostar do Brasília. é que a gente vai analisar e vai sempre comparar com as outras equipes. e nesta comparação a, a nossa opinião é que o Brasília tá um pouquinho abaixo, está devendo um pouquinho. Mas ninguém aqui não gosta do time do Brasília. Pode ficar tranquilo. Inclusive, a gente torce sempre para o Brasília melhorar cada vez mais e mais. A gente quer o Brasília brigando de igual para igual com todas as equipes. E que partida fez o Gilcinho também, né? O Gilcinho fez uma partidaça. Ele defendeu muito e o Cascavel ainda teve algumas chances no final ali para poder fazer o gol e tal. E ele segura ali, defendeu a sua meta e conseguiu conquistar esse ponto importantíssimo para Brasília. O Theo, você sentiu que ele fala do goleiro, né? Eu Não sei, não. Mas tá meio, ele... tá meio partidário <laughs> isso daqui, hein? Não, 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 não. Ele tem razão, ele tem razão. O Gilcinho fez uma partidaça. Se eu fosse colocar é, dos jogos que eu já vi ou que eu trabalhei na LNF, eu colocaria aí como um dos três melhores goleiros em três partidas importantes, entendeu? O Gilcinho fez um jogaço. O Gilzinho jogou muito, sabe? O, eu, eu pode ter sido o melhor jogo da equipe do Brasília, porque o Brasília. O careca foi muito feliz quando ele disse: olha, em alguns momentos ele joga de igual para igual. O Brasília é isso, é uma gangorra. Às vezes num jogo ele está lá em cima, às vezes num jogo está lá embaixo. E isso é normal, porque é um time muito jovem, né? E quando você tem jogadores de 19, 20 anos, o Brasília tem três atletas que entram. Não são atletas que não são utilizados, não, mas tem três atletas que vieram do campo. Então tem um que veio agora no ano passado, entendeu? Então é, é, é mais complicado para o time do Brasília pela montagem do time. Mas eu assim, ah, mas não tem orçamento. Ok, ok, a gente não está cobrando aqui que faça um time igual o Jaraguá, igual o Joinville, igual o Carlos Barbosa. Mas a partir do momento que você encara o desafio, que é um desafio de disputar uma LNF, se você não tiver estrutura, você vai ficar beirando o caminho. E, e uma informação aqui que eu, que eu recebi, tem uma curiosidade? Brasília vai disputar talentos LNF, que é o nosso sub-20, né, com jovens? Praticamente o mesmo time. O mesmo pois time é. vai jogar talentos e está jogando LNF. Então, a, a gente entende o desafio do, do clube e o desafio desses meninos, né? Então, tô com uma barra pesadíssima aí. É, é exatamente isso. Vamos falar de Blumenau e Jaraguá. Na verdade, Jaraguá 2, Blumenau 1. Temos os melhores momentos e aí a gente conversa em cima deles. Pode rodar, diretor. pede pelo meio, recebe o Igor Levanta a cabeça, conheço o aí, conhece sabe, essa, cara, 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 essa voz, hein? A gente, a gente fez esse gol. jogo, esse jogo foi um jogo muito pegado. Um jogo que o Jaraguá, ele começou muito bem. O time do Jaraguá, o Jaraguá começou dominando as ações, aquela história de mais posse de bola, tudo. O Jaraguá jogando em casa, né? O público foi chegando, a torcida jogando junto. É o Jaraguá, né, gente? É o Jaraguá, é, é, é o segundo título em, em número de títulos da LNF e é um time que tem um jogo a menos, né? O Jaraguá ele está na liderança junto com o Magnus, com 24 pontos, mas tem um jogo a menos. E nesse jogo, apesar do placar 2 a 1 o Blumenau acabou crescendo demais no segundo tempo e deu um trabalho danado para a equipe do Jaraguá. A impressão que a gente tinha no início da partida, que o Jaraguá venceria com mais tranquilidade. Mas o Blumenau cresceu, o Blumenau começou, e mudou a marcação, começou a, a esperar o time do Jaraguá e sair é, é, nos que eles chamam agora de transição, no contra-ataque, na né? defesa para o ataque. Então, é, deu trabalho, deu trabalho o Blumenau. Mas eu vi um Jaraguá, um cara de Jaraguá, sabe? Eu vi um Jaraguá que vai conquistar coisas... Grandes nesta LNF. E que golaço, a gente tá vendo aí que golaço do Douglinhas agora, hein? Não, hum. golaço do Douglinhas, né? Caramba. E o legal de Jaraguá também é porque a comunidade entendeu o momento da equipe, entendeu o momento do Jaraguá e tá abraçando o clube, tá abraçando o time. O Jaraguá tá numa construção, é, numa construção e tá bem no meio do processo. Até o capitão Leco deu uma entrevista ele falou sobre isso, né? A gente está brigando pelas primeiras posições, a gente está brigando pela ponta da tabela, mas temos que entender que a gente está no processo. A gente precisa entender que ainda a gente não chegou no ponto que nós queremos chegar, né? Então, tipo, muito importante também a comunidade estar tá abraçando, a comunidade está enchendo o ginásio. Porque quando tem essa química dentro de um clube de futsal, fica mágico o negócio. Então a equipe joga bem, a equipe joga junto, o torcedor vem. E aí monta toda aquela aquela mágica e vai trazendo mais investimento para a equipe, mais responsabilidade e tal, né? E, e tá em ascensão, né? É o que o Théo falou. E se deixar o Jaraguá chegar forte lá no final, meu amigo, essa camisa é pesada para segurar depois, hein? Ela é pesadíssima e tem vários atletas ali também que são muito bons de bola. O próprio Pedrinho, né, Théo? Você fez o jogo ali é tão bonito de ver o Pedrinho jogar, é tão legal de ver o Pedrinho. Parece que ele se diverte em quadra. Todo lance é, que é, ele pega, fez, ele vai para dentro. O Pedrinho fez uma ótima partida. O Douglinhas também da equipe do Blumenau. É um jogador bem interessante. É um jogador que está crescendo também. E um, um detalhe que eu chamo no Jaraguá é que o Jaraguá ele tem na sua comissão técnica, ele tem na sua parte diretiva e tem dentro de campo também atletas mais rodados, atletas que ou ex-atletas que estiveram naquela sequência dos quatro títulos da LNF. E dos cinco títulos da Libertadores da América. Então é um time também que segue o modelo do esporte dos Estados Unidos e da Europa. Junta atletas que foram vencedores ao longo do tempo, ao longo da história. Senhores, já estamos vendo aí Marreco contra Magnus. Magnus é outro no que está Mag. em ascensão. É... Vitória importante Mag. fora de casa. Você estava nesse jogo, né, careca? Sim, eu tava nesse jogo. É, o Magnus tem a camisa muito pesada, né? A camisa do Magnus. Todo atleta que chega ali, ele tem uma liberdade. Parece que ele se adapta muito rápido ao estilo do Ricardinho. O Ricardinho tem o um grupo do Magnus na mão. E nesse jogo, o Magnus ele fez os gols. O Marreca é uma equipe que gosta muito do, da transição, né, Théo? Gosta muito do contra-ataque, de roubar a bola lá em cima. Etc. Em alguns momentos o Marreco teve oportunidades de estar tá empatando o jogo, de tá estar fazendo, tá fazendo gol. O Deco foi muito bem na partida também. Às vezes, quando ele não defendia, ele atrasava, temporizava o lance ali, conseguia atrapalhar ou forçar o erro do adversário. E o Magnus tem uma qualidade gigantesca. Quando a bola cai no pé dos atletas do Magnus com posição de finalização ou com uma oportunidade de gol, dificilmente eles perdem. E o Magnus fez uma partida muito consciente, uma partida muito é, concisa, assim mesmo. Foi lá para ganhar. O Magnus foi para vencer, para brigar pelas primeiras posições, porque é lá onde o Magnus quer estar. E você jogando e trabalhando na ponta da tabela, ali também o clima fica mais fácil, o ambiente fica mais controlado, fica tudo mais tranquilo. E o ginásio lá em Campo Beltrão tava muito bonito de se ver, cara. Lotado com criança, com famílias. tava sensacional. E, e passou a ressaca da Libertadores, né, gente? Já não passou. tem mais essa. Passou. Voltamos ao foco, tá aqui a LNH, agora vamos. Duas vitórias. É, passou. Foi uma. Foi uma rodada, né? Duas rodadas no máximo aí. É uma rodada que acabou perdendo, passou. O Magnus é impressionante, né? O que vem jogando o Magnus. É, um é o investimento, é que a gente fala, é um investimento. É um investimento certeiro, é um time fortíssimo, é um time que tem banco, é um time que tem estrutura. Então, é, é o time que vai liderando a LNF e vai continuar aí. Vai continuar pra, é, lá na frente, vai chegar nos playoffs, vai lutar pelo título. O que disse o careca. É, Francisco Beltrão é uma cidade como Cascavel, como a cidade também de Pato Branco, é, é que abraça um time. E eu acho isso muito importante, seja na LNF, seja de repente na Superliga de Vôlei. Eu acho muito importante quando você tem uma cidade do interior, é uma cidade que não tem uma população tão grande como as capitais, e que você abraça. Os seus times, e também seja no futebol de campo. E isso aí a gente vê em Francisco Beltrão, né? E é muito importante para a equipe do Marreco. O Marreco está aí lutando para tentar terminar entre os 16 e ir para os playoffs, né? Não é fácil, mas eu acho que pode chegar lá assim E já que você usou como exemplo o Pato Branco, vamos mostrar Campo Mourão 3, Pato 3. Jogo equilibradíssimo. Eu gosto muito quando é esse jogo de manhã que o solzinho vai entrando ali no. Eu acho que o goleiro não gosta tanto, careca, mas eu acho muito legal essa imagem do solzinho entrando ali na quadra. Sim, a primeira vez que eu vi a imagem ali em, ali em Campo Mourão, eu também falei, o dia que eu for jogar, ela vai atrapalhar. Mas não, é, onde entra a claridade ali não atrapalha, não, é bem tranquilo. Mas sobre o jogo. A, o atrapalha campo... pra gente, viu, careca? É, é, uma, atra... coisa que, é uma coisa que aqui eu, que eu, que eu já fiz dois jogos em Campo Mourão. Eu acho que o pessoal de Campo Mourão tem que se tocar com relação a isso, porque da transmissão é complicado, porque tem um negócio de você fazer o foco, de você trabalhar a íris. Então, você tem a metade da quadra com uma iluminação, você tem metade da quadra com outra iluminação. Aí não tem técnico que dê jeito. Aí é pedir para Deus. Na Esteticamente, assim, né, para pro, pro, quem tá vendo, não é legal mesmo, Théo. Eu concordo com você. É, e essa foi a mesma impressão que eu tive a primeira vez que eu vi um jogo lá de. Lá em campo, meu, em campo Morão, né? O jogo do Carneirão. E sobre o jogo, o Campo Morão, ele abre 2 a 0 E é, eu, quando eu tava vendo a partida ali, eu achei que o Campo Morão ia conseguir fazer os gols e conseguir controlar o jogo, né? Mas o Fato tem grandes atletas e um deles é o Johnny, né? É um goleiro, goleiro artilheiro. <laughs> e, ele... e o gol do Johnny que a gente está mostrando nesse momento, gente? Ele chuta uma barbaridade e aí no final da primeira etapa ele faz um gol que coloca o Pato de novo na partida. E o Pato cresce, depois tem esse golaço. O Pato consegue empatar o jogo ainda no, no primeiro tempo e controla o jogo, vai levando ali. Ficou um jogo muito igual, né? E é um clássico paranaense. Então o Pato foi trabalhando ali, chegou a abrir o 3x2, mas na pressão. O fator casa, depois no final da partida, o Campo Morão conseguiu empatar e ganhar um ponto, né? Porque, querendo ou não, o Pato tá brigando lá em cima. Era um jogo muito igual, que qualquer uma das duas equipes poderia vencer e, e etc. Mas, na minha opinião, o empate foi, foi merecido. Foi justo. Duas, foi justíssimo pelo que as duas equipes propuseram dentro do jogo. Agora vou pedir para rodar este clássico, este jogaço que foi Jack 2, ACBF 3. Estão deixando o Carlos Barbosa chegar também, senhor Tel José. Estão deixando, estão deixando o Carlos Barbosa chegar. É um time que está com 23 pontos, né? Um ponto só atrás do Magnus do Araguá e tem também um jogo a menos, né? Carlos Barbosa tá chegando e foi um jogão, né? Pegou nada mais, nada menos do que o Joinville, que é outro time que fez um investimento danado é um time que tem um objetivo. O, o Joinville tem um objetivo nessa LNF: o título. Esse é o objetivo do Joinville. Tanto, tanto é que os investimentos com relação ao ano passado, que chegou na final para esse ano, os investimentos cresceram. E o Joinville ainda tem bala para mais investimentos. Ainda está no mercado. O Joinville não está parado. Então assim, foi um resultado excepcional do Carlos Barbosa, venceu o Joinville. E é muito bom quando a gente vê uma partida do nível de Joinville e Carlos Barbosa. Isso é jogo grande, é jogo de gigantes. É, é o que a gente fala. É a melhor liga de futsal do mundo. Não, qual bem, não tem, não, não tem... Como comparar isso aqui? A qualidade técnica da Liga Nacional tá sensacional, cara. Você vai assistir um jogo do último colocado como o do primeiro das equipes que estão brigando no meio ali, só tem jogo bom e cada equipe com o seu DNA, assim, muito certo. Você assiste o Joaçaba, você sabe que vai entregar intensidade. Você assiste o Muarama, você sabe que é aquele jogo de pivô. E eu falo isso porque o Carlos Barbosa, a cada jogo, tá pegando muita cara do Bié. O Bia é um cara que gosta de um jogo controlado. O Bia é um cara que gosta de um sistema de jogo muito bem estabelecido e dando liberdades e proporcionando situações para a individualidade de seus atletas aparecerem ali durante o jogo. né? E a gente tem dentro de Carlos Barbosa é, o Caio. A gente tem dentro de Bar Carlos Barbosa o Jonathan. O Menino Alves, que veio do Corinthians, joguei com ele na base. Então são atletas que quando pegam esse sistema, quando começam a jogar junto e trabalharem juntos, o jogo começa a sair um pouco mais natural. Carlos Barbosa ontem tomou 2 a 0, teve uma inteligência emocional gigantesca para poder voltar para a partida, tudo bem que o Joninha faz o gol rápido ali, o 2 a 1, que já põe a equipe no jogo novamente, mas foi levando, levando, conseguiu empate, conseguiu fazer o gol da vitória, né? E que golaço do Caio, né, velho? O Caio ontem fez um gol que, pelo amor de Deus, velho. Ele pega a bola, ele dá um drible na vaca do, do Xuxa e põe lá dentro, lá na saída do Matheus, que não é qualquer goleiro também, né? É um baita do goleiro. Mas foi um jogaço. Foi um jogaço. É, é a melhor definição de todas. Vamos dar uma olhadinha como tá a classificação. A gente já adiantou, já deu uns spoilerzinhos, né? Que temos uma briga intensa aqui em cima. Magnus e Jaraguá, ambos com 24 pontos. E o detalhe que o, que o Theo destacou: Jaraguá tem um ponto ou um jogo a menos. A CBF 23 logo atrás, junto com o Pato, e também a CBF com um jogo a menos. Então, se Jaraguá e a CBF vencerem os seus jogos, podem ultrapassar o, o Magnus. Seguimos com o Atlântico, também com jogo a menos 21 pontos. Minas com 19, Tel falava do Minas, né? Tá em ascensão. Minas com 19, Jeque com 19, Praia Clube com 19, também faz um campeonato super consistente. O Moarama com 18, Cascavel 17, São José 16 e o Corinthians aparecendo pela primeira vez, se eu não me engano, aqui na primeira, na primeira página com 15 pontos é o trabalho do Fernando Malafaia que já está começando a, sur a surtir resultados né o Corinthians desde que teve essa troca do treinador ele conseguiu colocar o seu jogo e dá aquele respiro assim também né a gente não fala que por conta que trocou o treinador o Corinthians está jogando melhor ou pior mas às vezes a gente sabe que dentro do esporte precisa dessas pecinhas né ele trouxe alguns meninos da base também o Maicon tá jogando uma barbaridade acho que ele deu três assistências no jogo contra o Esporte Futuro, o Deivinho fez três gols, meteu hat-trick. Então, o Corinthians está começando a ter a cara do treinador e está começando a subir e buscar ali a sua posição e seu lugar na classificação. Também melhorando na hora certa, chegando na metade do campeonato. Ainda tem chão, ainda tem espaço para melhorar, mas precisa começar a subir, né, Theo? É, não tenha dúvida. Agora, o que me preocupa no Corinthians é que alguns grandes nomes estão deixando a equipe, né? Então isso me preocupa. O Corinthians hoje, ele aposta na base, como disse o Careca, mas eu tenho dúvidas se essa aposta na base é uma questão de filosofia ou é uma questão de necessidade. A gente sabe que o esporte clube Corinthians, né? Que o Corinthians, como um clube, está vivendo um momento muito complicado. E lógico que isso vai respingar dentro do futsal. E está respingando, né? E é bacana. A gente vê com a camisa, né? Porque aí Corinthians vencendo leva a torcida. E você sabe que a torcida do Corinthians lá no, no, no Parque São Jorge, lá no ginásio, eles fazem a diferença. E é muito importante a gente ter o Corinthians aí lutando para pelo menos ir para os playoffs, né? Como está agora, dá uma respirada. Virando a página aqui, Marreco com 15 pontos junto com o Esporte Futuro e São Lourenço. Campo Mourão logo atrás com 14 junto com Joaçaba. Tubarão com 12, Foz Cataratas com 11, Albaté Santo André com 9 pontos, Blumenau 7 e Açoeva só com 3. E o Brasília conseguiu o seu um pontinho, mas segue lá embaixo na lanterna dos afogados. Segue lá embaixo na lanterna. É, uns fofoqueiros aí falaram pra mim que o Corinthians tá no mercado. Não sei se é verdade ou se não é. O Corinthians tá no mercado? É, eu fiquei sabendo aí que tá ainda Coisa atrás boa, de atletas. Porque... O Canabarro saiu fora nessa né, semana, o Canabarro Exato. saiu do Corinthians. Mas eu ouvi dizer aí, uma, pelas línguas aí do, do povo aqui por São Paulo, que o Corinthians está atrás de jogador. Se vai chegar ou não, eu já não sei, né, Márcio? Mas... Não, então já é uma boa notícia para a torcida do Corinthians, porque a gente só viu aí nas últimas duas, três semanas, só jogador saindo, né? Então, se o Corinthians está no mercado, isso é uma boa notícia, é que de repente os investimentos podem voltar, né? Então, isso aí isso é uma boa notícia. É, isso, torcemos sempre, né? Os times grandes, os times menores, os times pequenos, a gente torce sempre. A gente quer o quê? Quer o campeonato pegado, irmão. Eu quero isso aqui. Todo mundo faca no dente. E o que enche ginásio, por mais que tenha uma camisa, por mais que tenha um trabalho, por mais que o time jogue muito, o que enche ginásio é o atleta, é o jogador. Não tem jeito. É... O que vai tirar o pai para levar a criança para dentro do ginásio é o atleta. Então, quanto mais atletas, quanto mais jogadores de nome a gente vê dentro do futsal, né? repatriando às vezes algum outro nome para cá, melhor para a Liga Nacional, porque a gente tem aqui o melhor futsal do mundo. E a prova disso, meu diretor, eu vou chamar agora, porque está na hora deles os top 5 gols da rodada. Se liga! vai esticar para o Vitinho, ele conduz por dentro, perseguido pelo Michael, recuperação do camisa 31 de novo, rolou para o Davis, golaço! Gol! É do Corinthians! Douglinhas Fazendo toque a frente, o toque à frente, olha o Douglinhas na cara do gol. Douglinhas! Gol! É do Blumenau! Conosco ligado o Pedro, também tá com a gente. Marcelo Moro, vem conosco. Olha a chegada do passo pode quitar o segundo! Gol! Betinho tentou o cruzamento dele, tentou o desvio. Ela sobrou, Claudinho bateu o golaço! Gol! Golaço! Valendo. Lá vem a equipe do Joçaba, chute! Gol! Saba difícil escolher, hein, careca? Meu Deus do céu, difícil. né? Só golaço, difícil, papai. difícil escolher. Vamos rodar de novo. Vamos falar em cima. Difícil escolher, Teo José. Difícil, difícil. Olha, eu gostei muito do gol do, do Claudinho do Praia. né? Ele foi muito consciente de chapa, né? E o gol do Corinthians, aí também, um golaço, né? Um gol de categoria. E o Douglinhas, né? O Douglinhas é. fez um belo jogo merecia um gol, um golaço, né? Olha, um golaço. Só que tá uma com no ângulo, né? Deve está de sacanagem, né, ó. Eu ó. Eu tomava pelo menos uns dois desses por treino do Davis lá no Corinthians. Véio. Ele tem essa cavada, você sabe que ele vai cavar, mas parece que ele pega no ponto cego seu, é. mano. Você tenta pegar, e quanto mais você tenta, mais feio fica, tá ligado? O, o go, o, esse gol foi um golaço. E, e na narração do Théo José, ela dá um. Tem um temperinho, né? Tem <laughs> Tem, cara, tem mas... um negócio, me... né? Aqui, ó, aqui, ó arrepia, aqui, ó. <laughs> é que é meu brother. <laughs> Seu Danadinho. É. Pô, bom demais, cara. Tá louco. O gol do Joaçabia eu gostei muito também. E essa girada do Lucão? Essa girada do Lucão. Importante, né? Nossa Por... senhora. Na hora que ele passa, dois vão para lá e ele traz a bola para cá, ó. Tchau, gente. Obrigado. Obrigado, prazer. Ele parecia que ele ia ter uma dobra de marcação ali, né? Ele consegue limpar, ele consegue girar. E um gol importante, porque tava perdendo o pato no momento. E esse Olha o Claudinho, ângulo. ó, ele chapou consciente no ângulo, é indefensável. Você vê a dificuldade dele para finalizar agora, né, velho? Ele parece que ele não faz força nenhuma, ele só chapa, ela, ela vai lá na gaveta, numa potência. Esse gol do Vitinho foi um golaço porque foi um gol de um toque. O Felipe dá um toque para frente, anda para frente. Devolve no vitinho e tinha bate é. chapada lá. Gira, dá uma giradinha no corpo, atrasa a passada, pega ah. de primeira no cantinho ali e não dá pro goleiro, né? Esse é aquele gol daquele treino de um toque, sabe, então José? Só pode um toque na bola, só. É importante. E mata também. o goleiro, né? Porque o, o goleiro não sabe, não é careca, foi goleiro. O goleiro não sabe onde vai. Não ajeitou para bater, né? Já chega batendo, você não sabe em que canto ele vai bater. É, eu sempre falo que eu, eu dou muito valor para um toque, porque é um toque, quando você bate de primeira na bola, você pega a defesa andando, o goleiro tá se armando. O tempo que o cara domina a bola é tudo que você quer, para você se arrumar e falar chuta. Só que quando ele pega de primeira aqui, pode ver que ele pega no contrapé. O, acho que é o PK, ele, o, o goleiro do, do Foz, ele, tenta, ele faz muita força para tentar voltar, mas ela morreu lá na bochecha da rede. Golaço. E o Bruno também, do Joaçaba, ele fez um partidaço, velho. Teve um tiro livre faltando nove segundos para acabar o jogo pro Foz, o Neto, capitão Craque, um dos jogadores mais técnicos aí da Liga Nacional. Teve a oportunidade de bater. Trocou o goleiro, entrou o Léo. O Léo defendeu a, o tiro livre ali e tal. Mas o Bruno conseguiu suportar e segurar toda a pressão do Foz, que estava jogando em casa, precisava da vitória, buscou a vitória a todo instante. Mas o Joaçaba, a molecada ali, o, é tudo. Pitbull de raça ali, com pedigree, corredor, e bosta de marcar e põe o Bela em cima, né? Depois da mudança que teve ali dentro da comissão técnica também, parece que o Joaçaba resgatou é, aquilo que foi o que a gente sempre viu dentro do Joaçaba essa intensidade, mas com muita qualidade técnica também dentro dos jogos. Já que você fez questão de puxar a sardinha para esse clubismo de goleiros, tá? Opa! <laughs> tá? Hoje eu estou cercado, eu tenho goleiros dos dois <laughs> lados aqui, ó. Difícil, difícil demais. É que olha com outros olhos. É assim, isso, diferente. é isso. Então, para dar essa moral para vocês, vocês verem como eu sou amigo, se liga. Top 5 defesaças. Olha só o Jaraguá roubando essa bola. Pode sair, pode sair, pode sair! Impressionante o Kelvin! Impressionante o goleiro do Blumenau! Ajustou a marcação, né? O batendo, Já Arrumou a casa. Ó, chegando. Vamos ver agora. Linda defesa do Thiago Augusto, defesaça. E a bola ficou fácil para o Joaçaba, olha o contra-ataque do Joaçaba. Tenta vir aqui pela ala direita, Vitinho faz o cruzamento, não consegue fazer o gol. Impressionante, o Jânio teve tudo para mandar a bola para rede, o PH pegou essa. Então, restando 10h52 para o final do jogo em Santo André. Olha só de calcanhar, meu Deus, que defesa! Matheus Freire fantástico! Vem trabalhando ali o Jonas. Tem dificuldade para sair jogando. Bom passe! Escapou bonito, cai, olha o toque para fora! Saiu bem o goleiro João Paulo! Uma aula de reflexo hoje, hein? Nas top 5 defesaças. Tá ah, maluco, velho. Eu vou te agora corrigir porque senão os treinadores de goleiro vão ficar muito bravo. Careca, você assim, acredito que você tava lá e escutou e não falou. Reflexo é quando, por exemplo, você vai no gol, chutou você pega no reflexo. Aí, o meu é reflexo, o seu é, é, é treino, é, é técnica. É tempo de tempo reação. Tempo de reação. É tempo de reação. Então, tempo de reação incrível dos goleiros, né? E então, me e perdoe, muita técnica, me né? perdoem goleiros, uma aula de tempo de reação, pronto. É isso, velho. Ah, mas, mas eu aula... vou falar para vocês. Esses treinadores também estão com esse papinho aí desse futebol chato, velho. Né? Na boa, na boa. É Reflego. Tem, o que, que é o tempo de reação? É Reflexo. Ô, Théo, é, é que tudo vira resenha, Théo. Então, eu tava eu quicando sei. aqui, não podia ter que eu chutar. Sei. É porque... <laughs> É porque o treinador de goleiro vai falar assim: não, nós treinamos. Lógico que treinaram. Mas o goleiro, assim, o reflexo é uma questão. O, o reflexo para o goleiro, eu, quem sou eu, mas, mas assim, o reflexo para o goleiro é atividade. O goleiro tem que ter atividade, senão ele vai perder o reflexo. E treinamento. Exatamente, concordo. E o goleiro, a posição de goleiro é uma das posições que mais evoluiu dentro desse Perfeito. novo desse novo futebol, desse novo futsal, né? Porque o goleiro hoje, além da responsabilidade de defender, ele tem que jogar de líbero, ele tem que dar passe, ele tem que lançar, né? E a gente pode ver que todas essas defesas assim, ela tem uma complexidade muito técnica, né? Que é o espacate, por exemplo, essa defesa do do que. Qual era a chance de um goleiro defender se não tivesse esse trabalho hoje que a gente fala do esquadro, né? O X, enfim, então foram belas defesas que me deu até uma vontadezinha assim de. O, de... O, tá com vontade o, de jogar, cara, de jogar ó, Mas já passou também. Eu, tem um o, futebolzinho o no sábado, se quiser entrar numa furada lá no meu time, tem um futebolzinho. Mas vou... olha, é uma ladeira para você, viu, irmão? O, Aí eu vou de atacante, careca, então. No, no, quando, você, quando você jogava, já podia fazer gol dentro da área, né? Você não sim, pegou sim. aquela história de gol fora da área? Eu peguei por um ano só até o que o goleiro não é, podia o goleiro podia gol dentro da área, mas o goleiro não podia sair com os pés fora da área. Tá, porque porque assim a gente vê os goleiros hoje eles jogam um pouquinho adiantado, né? Na na, na época que eu comecei a acompanhar o, o futsal que na época era futebol de salão o goleiro no mundo podia ter gol dentro da dentro da área né? o chute tem que ser fora da área então o goleiro ficava mais plantado no gol agora a gente observa que os goleiros eles jogam como se fosse futebol de campo olha lá os goleiros jogam um pouquinho adiantado e isso realmente está dificultando um pouco a vida dos atacantes né você vê que o goleiro já tá em cima olha aí ó o goleiro ele saiu já tá em cima de novo aí é mais difícil até porque a bola mudou também, né, Theo? A velocidade do chute. Então, se você ficar lá dentro do gol, em cima da linha, é, você, é muito difícil você conseguir chegar uma bola com a potência que tem hoje no chutes dos atletas. Então, você jogando um pouco mais adiantado, você meio que atalha a bola, né? Então, ao invés de você buscar uma bola que é lá na gaveta, que você tinha que vir aqui. Você consegue pegar ela aqui na frente, né? E você fica muito esperto ali também para fazer uma cobertura. É, o seu marcador às vezes não te ajuda, tomou o drible, você já sai estourando ali para poder fazer enfrentamento do um para um, né? É, esse ponto que você colocou é um ponto muito bom e alguns treinadores de goleiro às vezes até têm um pouco de dificuldade para estar tá puxando a galera que é um pouquinho mais antiga, né? Para jogar um pouquinho mais para frente, para jogar um pouco mais adiantado. Muito boa essa percepção que você teve, Théo. Uma aula, tá? Você que está assistindo esse programa aí, gosta de, de jogar o seu futsal no final de semana, encontra com os amigos no um dia à noite ali. Isso aqui é uma aula, tá? Dois goleiros exemplares. Um é um pouquinho melhor do que o outro, o Teu José é um pouquinho melhor do que o Careca. Mais uma aula. Então, pegue esse programa, já vamos separar esse corte para você mandar lá no grupo, para mandar para todo mundo. Isso aqui de graça para vocês, tá? Não precisa nem fazer o Pix dessa vez. É ou não é, seu Théo José? Não, não é não. A aula é com é o Careca. Eu só brincava. Eu acho que eu, o Careca deve ter jogado no ginásio aqui em Goiânia chamado Rio Vermelho, né? Eu joguei uma. Eu joguei uma vez no Rio Vermelho brincando contra os paralamas do sucesso. Ganhamos o jogo. Ô, louco! Ô que, louco. Que isso, então, José. Tem vídeo? Não tem, não tem. Naquela época eu não tinha esse negócio de celular, né? Na época é tempo. Naquela época eu não tinha esse negócio de celular que tirava fotografia. Tinha o um celular, mas eles não tiravam uma fotografia, vídeo, nada. Era aqueles tijolões. Ah, tá louco. Então, ainda bem que agora a gente tem 100% dos jogos transmitidos é. né dentro do canal da LNF. Então, a gente agora, os goleiros vão, ter, vão, vão poder contar essa história. Eu, às vezes, posso mentir um pouco também, né, Théo? Eu defendia é, isso, aquilo e tal, mas agora a galera de hoje em dia não tem como. Agora tem a prova. Agora tem a prova. É. E agora tem o melhor top 5 de bris. Desta temporada até o momento. Se prepara. Um melhor que o outro. Vai, meu diretor! Você entra no genário, o genário é conseguir finalizar. Aí! Olha aí, o Atirson roubou a bola. Tá louco! Olha essa touca que o Atirson deu no Rodrigo. Ele, na hora de tirar o 10, fe. Pedrinho. Domina o Pedrinho. Limpa o Pedrinho. Boa jogada. Pedrinho é bom de bola. Pedrinho fazendo a jogada. Um, dois. aonde o pessoal vai? Luquinhas. Foi derrubado, queria a falta, arbitragem manda seguir. Ô, oh, louco, Luquinhas, assim não. Que jogadaça maravilhosa, o passe de lado. Defendeu o Gustavo. E o Luquinhas só tá faltando fazer chover. Olha de novo o que ele fez, rapaz. Meteu a toca para cima da marcação. O jogador, o Jean chegou chutando tudo, não achou nada. E depois ele dá o passe tranquilo, tranquilo, falando assim: Ô Mendes, faz e me abraça. Realmente tá fazendo um grande jogo, hein, o PH. Bola aberta aqui pro, pro Júlio, olha o toque, saiu o PH, fez o drible. Gol! do Assabá! do time do Minas, e acabou atrapalhando vem o Minas, Guilherme, jogadaça, toca de lado e dominou o Alexandre, ainda na batida do gol, teve desvio, chega dali a ganha, marcação do time da Sueva jogadaça do Guilherme, caneta para cima da marcação, ó oh! já, já bota de novo aí, já, pelo amor de Deus, deixa eu tirar uma dúvida com vocês, o, o chapéu em cima do Capita vale dois Vale o dobro? <laughs> Nossa senhora, o Theo. O pior é que ele dá o um chapéu Não. no capita, ele sai cara a cara com o Deco. Na hora de tirar o um 10, ah. a bola esticou. É o Deco. Não, Deco demais, o Deco saiu demais. e forçou o erro, né, Theo? Demais, demais. Assim, eu, pra mim, três lances fantásticos. né, O Luquinha, Boa né, o Atilson né, e o PH. Eu imagino o careca no gol, de repente, um PH na frente dele, naquele drible. Ele é né? drible e já toca pra ele. O PH também teve um, um, um raciocínio rapidíssimo, né? Porque aquela história, já tava em cima o goleiro, né? Já tava ah. em cima, mas aí eu ia ficar muito bravo com o Mendes. Imagina só, você dá um chapéu, aí o Jean vem para rasgar tudo, ela passa embaixo das pernas do Jean. Então, dá para contar como caneta, não dá e... para contar como caneta essa daí? Ch chapéu, caneta. Eu não ia tocar essa bola nunca até o José. Eu ia pegar essa bola é... e ia fazer o um gol. É... E ele serve o Mendes. Aí o Mendes não faz o gol lá, eu ia ah, ficar muito bravo. É isso. Na história para contar, para o, o, o VT, o videotape antes e fala que foi gol. Merece. E esse gol? Vai aonde, PH? Ó, a lambidinha aqui. Tchau, PH, obrigado, valeu. Ó. É. Podia ter entrado em golaço esse daí, mas a gente falou, ah, vamos colocar como drible porque é merecido, né? E esse tem, é o Dibri com a, com a trombada, né? Né, careca? O, onde vão os marcadores? Esse aí é aquele na base uruguaia, na raça uruguaia, né? Na, na Argentina ali que você vai driblando, tem o controle de bola, a bola vai ficando com você e o adversário chega, chega a cobertura. E ele continua e também quase saiu o gol nessa jogada, né? No meu coração saiu. Eu vou contar lá em casa, falar, ah, amor, cada dibre e golaço na sequência e tá tudo bem. A gente corta o vídeo antes e fica tudo bem, né, Theo? Pode contar essa mentirinha de vez em quando? Ah, pode, pode. Não, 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 não. De repente não viu? Pode. Mentir. Mentir é uma coisa que a gente sempre faz na vida, né? Não devia, mas faz. Véio. Mentirinha pode. É isso? Não pode pedir com coisa séria. É igual quando eu vou jogar. Impressionante. Toda vez que eu vou jogar, eu sou o craque do jogo, faço o gol tá Lá em casa eu merecia a seleção brasileira. Imagina quando vai pescar, então. Meu Deus Nossa do céu. Nossa Senhora. Aí aqui, oh. aí aqui na minha terra, você tá doido. Senhores, vamos dar uma olhadinha nos próximos confrontos. Onde vocês estarão nesta próxima rodada, 12 segunda rodada? Em casa. Que isso, aí. Como assim? É. Como não, assim? Vou... Teo José, como assim? Que história é essa? Não, eu vou, eu vou, eu vou numa música do Lenine. Assim, desde que eu mudei um pouco a minha vida, eu passei a, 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 a tomar um pouco mais de conta da minha vida. Eu estou há quatro meses... Não estou chorando, não, tá, gente? Isso é constatação. Eu estou há quatro meses sem folga, é, porque eu trabalho... Eu estou aqui em Goiânia. Eu trabalho aqui em Goiânia de segunda até sexta-tarde. À tarde eu vou para São Paulo. Aí, geralmente, eu faço... A, a LNF no, na, na sexta e no sábado, domingo eu tenho outra transmissão, eu volto para Goiânia na, na segunda de madruga e continuo o trabalho e vai embora. Então, estou há quatro meses sem folga. E tem uma música do Lenine, eu vou me apoiar nela, ele fala assim, o corpo pede um pouco mais de alma, então eu vou dar um pouquinho de alma para o meu corpo nesse final de semana, vou ficar aqui em casa, estou aqui ó com o um Tigrão, estou aqui, mas estou trabalhando. Eu tô com o Tigrão, que é, que é o cachorro da minha esposa. Tô com o meu neto aqui, que é o cachorro do meu filho, o Anselmo. Vou ficar com eles. Não sairei de casa. Estarei em Goiânia. Se vocês vão me convidar para alguma coisa, por favor, gente, não me convidem. Não sairei de casa nem sábado, nem domingo. Se precisar de mim, por favor, não precise. Não é isso, né, Theo? Não, não, tá de justo. forma alguma. Vou, vou cuidar da cabeça. Tá certo, merecido, um descanso merecido. Merecidíssimo, a gente quer ver você bem, então José, a gente quer te ver feliz. Se você precisa... Estarei aí no, no outro sábado, estarei aí. Se você precisa de um pouco mais de alma para o corpo, então aproveite ela, mas você volta, viu, Théo José. A gente no futsal não vai deixar você ir embora tão fácil assim, não. Não, não, topa, topa. Estou cada vez mais apaixonado. Théo, aproveitando que você vai estar em casa descansando esse, esse final de semana... Começa amanhã a rodada, tá? Então, por claro. favor, não perca nenhum jogo. Tubarão e Jaraguá, às 19 tem Blumenau contra a Praia. Magnus e Pato, ótimo jogo aqui. Magnus brigando para manter a liderança. Esporte Futuro e Santo André. Cascavel e Taubaté. Cascavel também precisa recuperar uns pontinhos que perdeu. ACBF enfrenta o Brasília. É o que eu falo, coitado do Brasília, gente. Não tem um jogo fácil para esses meninos também. Vai jogar contra a SBF. Em ascensão, lá em Carlos Barbosa. Não, difícil para o Brasilia, né? É, mas eu destaco dessa primeira página Magnus e Pato. Magnus e Pato vai ser um jogo muito interessante para a gente assistir, muito interessante para a gente ver, até porque existem jogos e jogos dentro da competição. E é uma oportunidade da gente ver até como que os atletas, tanto de Magnus quanto de, do Pato, vão se comportar nessa partida, porque meio que eles podem se enfrentar lá na frente num playoff. É um jogo esse que vale muito mais do que os três pontos, né? É um jogo que vale a sua confiança, é um jogo que às vezes mostra para você estamos no caminho certo. É, então vai ser um jogo interessantíssimo para ver, mas muito mais sobre esses outros fatores que contempla, que está próximo da partida, do que realmente só os três pontos. Temos a segunda página, meu diretor, para a gente mostrar, mostrar os jogos de domingo? Já não. Temos aqui Atlântico e Foz Cataratas, ainda no, no sábado. São Lourenço e Jeque. Outra parada difícil também, São Lourenço aí. Joaçá e Campo Mourão. Marreco e a Minas e Corinthians. E São José e o Moarama. Jogos bons de eu, bola. Eu, eu vou estar dentro do Joaçá e Campo Mourão, até então, José, quando você está aí fazendo aquele churrasquinho, né? Fazer, tá? Já, já manda um abraço. E a coloca lá estarei na Estarei vendo RPG. agora. Agora, jogão aí, Minas e Corinthians, hein? Vamos ver qual é a do Corinthians, porque vai pegar um Minas em ascensão. O Minas não começou como a gente esperava, né? E o Minas cresce muito. E o Corinthians agora dá mostras que pode começar uma recuperação. Então, esse Minas e Corinthians também é um grande jogo. Aliás, todo, todo, toda a rodada é muito legal, né? Mas esse é um grande jogo dessa 12 ª rodada. É outro jogo que eu estarei vendo também. Maravilha, por favor, careca. E o... é legal a gente destacar porque o Minas vai jogar dentro de casa e dentro de casa o Minas é muito forte. É muito difícil ganhar do Minas lá, até dentro da competição. A única quadra que não tem as dimensões de 20 por 40 é a do Minas Tênis Clube. É, tem os, as paredes atrás muito, muito próximas e o Minas consegue e sabe jogar como ninguém ali dentro. Usar, essa usar a quadra ali ao seu favor. Essas a quadra dimensões. é menor, careca. A quadra é um pouquinho menor ali em Minas, né? É a única da Liga Nacional que é permitida, porque o Minas já tá jogando a Liga Nacional há muito tempo. E tem esse fator das paredes atrás, <laughs> Théo. Porque a bola cai. Você pode ver que o Anderson, toda hora, ele pega a bola, ele corre para lançar, para colocar intensidade, até por conta de ter tantos jovens dentro da equipe do Minas. É uma equipe muito veloz, é uma equipe muito rápida, né? Que. Teve os reforços, o repatriou o ferro de volta, trouxe um dos melhores Alas Canhotos, na minha opinião, do Brasil, que é o Danilo Barão. O Rodriguinho é o motor dessa equipe, tá fazendo uma liga extraordinária o Rodriguinho, botando a bola embaixo do braço mesmo e jogando, né? Então, concordo com você. Esse jogo é um jogo muito legal, um jogo muito interessante para a gente ficar de olho e ver também como é que vai ser o comportamento, tanto do Minas quanto do Corinthians, né? E lembrando que o Minas está conseguindo também trazer o público, por mais que é em Belo Horizonte, por mais que o jogo do Minas concorre com muitas outras coisas ali, é às vezes difícil. O Minas está conseguindo trazer o público, encher ali, principalmente aquela, a, a, o primeiro setor ali da quadra, aquela parte de baixo ali, vem fazendo um trabalho maravilhoso de marketing, de divulgação, promovendo o evento lá dentro dos jogos com mascote, etc. tá verdadeiro show. O jogo do minas, então, vai ser um jogo muito bacana e muito agradável da gente assistir. Muito bom. Senhor Tel José, tô com ela na mão aqui, ó. Lança uma maldiçãozinha de leve pra quem ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, para quem não tá deixando like, para quem não tá comentando, para quem não tá acompanhando ligados na LNf, de levinho, Vamos lá. Vão só uma então, uma, uma junina, né? Nós estamos vivendo aí as festas juninas. Então, se você que não fez a sua inscrição ainda no canal do YouTube da LNF, você não fizer a sua inscrição, nesse final de semana você vai numa festa junina. E festa junina você tem sempre a menina com a Maria Chiquinha, com o chapéu, o garotão também com, com, com o chapéu. Às vezes ele faz um bigode, faz uma barbixinha que ele não tem. E aí, de repente, você encontra a menina, ou a menina encontra o garotão, ou o garotão encontra o garotão, a menina encontra a menina. É, cada um tem a, tem a sua opção e tá tudo certo. Então, se você não se inscrever e for na festa junina, aí você vai, opa, vou sair e tal. Quando lava a cara, você fala assim: bicho do céu! Que capistrano, que capistrano <laughs> eu fui pegar. Ou então quando você saiu, tomou, tomou aquele vinho quente, tomou aquele quentão, aí já vai direto para sua casa, ou vai para um hotel, ou vai para um motel, aí quando você acorda, olha para o lado e fala assim, nossa senhora, que, o essa, que jacaré, o que, que é isso? Aí você tem vontade de ir embora. Então assim, se você não fizer a sua inscrição, isso pode acontecer com você na sua festa junina, nesse final de semana. Alô solteiros, eu, eu não correria o risco se fosse comigo. Me inscrevia já. Eu também não. Manda para todo mundo não. se inscrever já. É o Tinder da LNF. Solteiros venham. E aí já chama ali, ó. Quem está assistindo, quem está deixando comentário, já pergunta que time torce. Já começa a paquera no nosso chat lá no nosso Instagram. Está liberado também, viu? Senhor Telo José. Uma excelente folga para você, meu amigo. Muito, Descanse muito obrigado. Descanse O corpo, a cabeça curta muito o seu final de semana. Nós estaremos aqui, ó, na lida bora. e semana que vem eu te espero, tá? Se vira. Bora, Não tem folga bora. no ligados da bora. LNF. É você semana. aqui comigo. Só o final de semana, bora. Muito obrigado, Mauro, um abraço para você, um abraço careca. Prazer em te ver, prazer em fazer o um programa ao seu lado. Um abraço para você, amigo da LNF. Faça a sua inscrição agora sem brincadeira, porque isso ajuda demais. O nosso trabalho, a gente está trabalhando para caramba para que a gente tenha realmente a melhor transmissão da LNF da história. Forte abraço para vocês ó, e cuidem-se bem. Tamo junto, Theo, tamo junto. Caracão, muito obrigado mais uma vez pela sua visita aqui no nosso vestiário, substituindo, difícil, hein, substituir Paulinho Japonês, você substituindo a altura, troquei um craque por outro. Que isso, dá pra ser ciumento, não, deixa não, eu quebrar não, o protocolo, não, deixa não, eu terminar não, com ela aqui aí, também. É minha, ah, é minha, que isso. Vai. Abraça. Isso aqui é fruto de muito trabalho, muito suor. Então, galera, se inscreve no canal, manda pra galera aí, pros seus amigos, é, acompanha os jogos aí, tem um time maravilhoso aqui dentro da Liga Nacional pra poder levar o melhor futsal do mundo pra você. É, eu vou. Vou tirar uma selfie com ela, dar uma boleirada depois, né, Théo? Não sou bobo. Quero... Depois, depois. Quero tirar uma fotinha, colocar nas redes sociais. Tá mas... certo. Obrigado por todo mundo aí que nos acompanhou, que nos acompanha. Curtiu o programa também, manda pra galera. Porque às vezes tem gente que não sabe também. Às vezes tem gente que só sabe que tem o um jogo. Que... Né? Então, pô, tenho ligado no LNF. A galera faz um um passa rodada ali, mostra os gols, Dibre. conversa, drible. Não, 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 não. Muita drible, de... muitas defesas. Isso, e... tem também. Então, cola lá, manda para galera, compartilha no grupo ali do, do futebol da quarta, no grupo do, da Atlética da Faculdade. Enfim, faz a nossa mensagem chegar para mais e mais lugares. E, Teo José, é sempre uma honra. Estar ao seu lado. Tá louco. Hoje eu vou ter o dia até um pouquinho mais feliz. Você também. Obrigado Estamos por já, tudo. tudo. Valeu bom, demais. Menina, menina, ah, ciumento. Legal, velho. mas é minha. Fica aqui, ó. Vem com o pai. Tá tudo bem, viu, filho? Tá tudo bem. Vamos encerrando este Ligados na LNF com ela na mão aqui, ó. E vou, vou relembrar. Isso daqui é uma conquista de um time inteiro. É uma conquista de uma equipe gigantesca que trabalha de segunda a segunda. Para entregar para você a transmissão de todos, todos os jogos da Liga Nacional de Futsal, a melhor Liga de Futsal do mundo, tudo de graça para você. Tudo com transmissão profissional, com os melhores narradores, os melhores comentaristas. A equipe técnica, eu não vou nem falar, é, é a melhor do Brasil. Então isso aqui é o reconhecimento desse time inteiro. Obrigado por nos apoiar, obrigado por fazer essa conquista ser uma realidade e a gente conta sempre com vocês. Em todos os jogos e aqui no Ligados da LNF. Semana que vem tem mais. Nosso compromisso. Quinta-feira. Te espero. Vamos, né, meu amor? Tchau. Uma Tchau pra galera, velho. semana que vem, seus lindos. Vamos, vamos, vamos. Ó, coisa linda.